Garoto genial, de barba e de bigode, pra ser original, faz tudo quanto pode. Na praia ele anda quase nu. Cinema só se for no Paysandu. Tem aula de inglês. Gente, tudo bem? Boa noite. Estamos ao vivo. Eu e você, você e eu. Tudo bem? Galera amada do coração aqui do canal Receitas de Alexandre Larcão, ao vivo, gente. Muito obrigado pela sua espera, pelo seu carinho, pelo seu respeito ao meu trabalho que eu tanto amo. Maravilha! Prontinho! E aí, gente? Tudo bem com você? Pois é, gente, estamos ao vivo sim, e que essa live ela venha a ser uma abertura de portas na sua vida, tá bom? O que nós vamos, ou melhor, o que eu vou ministrar aqui hoje para vocês, o que vocês vão aprender é algo muito especial na minha vida, a qual eu sei falar muito bem. Existem duas coisas no ramo da confeitaria que eu ministro com os olhos fechados. Bicos de confeitar e tortas comerciais. Pão de ló, recheio para torta, caldas, coberturas, enfim. Eu estou falando de duas coisas que são o carro-chefe da obra da confeitaria na minha vida. Claro que pasta americana, glacê mármore, decoração, modelagem, já é outro plano. Até porque eu já modelava e pintava a mão livre quando criança. E aí foi só se aperfeiçoando, né? Aprendendo a forrar um bolo com pasta, trabalhar com glacê mármore a nível profissional, fazer modelagem para fazer a adaptação em bolos de pasta e tudo mais. Agora, tortas. Eu trabalhei anos em um supermercado que nem existe mais, na Casa Sendas. Você lembra, né? Então, e logo depois fui direcionado à Comissaria Rio do aeroporto e depois à Gate Gourmet, a qual funciona atualmente fazendo aqueles lanches para as empresas aéreas, né? Daí eu fiquei também alguns anos lá e sei muito bem do que eu vou fazer hoje aqui. Gente, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Eu vou mandar bem rápido aqui logo de começo. Eu anotei alguns nomes aqui que chegaram bem cedo aqui para esperar a live, viu? Ah, não vai falar meu nome ali no final. No final a gente lê e eu fico mais um pouquinho com vocês. Tá bom? Bem rapidinho. O Regiane Jandri, de Maricá. Um beijo carinhoso no teu coração, viu? Ana Lúcia Nascimento. Beijaço, Ana Lúcia. Odete Vieira. Odete Vieira, ela já tem a carteirinha vitalícia aqui do canal. Um beijo, viu, Odete? Nelly Simões é a outra também que tem carteirinha VIP aqui do canal. Ah, Ellen Viviane nem se fala. Ellen, um beijo, viu? Francisca Souza, beijo enorme a todos vocês que estão presentes aqui na live. Dá logo aquele joinha, não vou falar muito, porque senão a live vai ficar gigante e tem muita coisa pra gente fazer, pra você aprender, tá bom? Gente, chega dando aquele like especial, tá bom? Bom, esse barulhinho que tá fazendo aqui, na verdade, vai ser bem rápido. Eu vou só colocar uma luva e já vamos fazer a receita da massa de pão de ló, viu? Vamos dar início à receita da massa de pão de ló. Enquanto isso, você já pega o link da live e vai compartilhando aí nas redes sociais. Chama o pessoal pra cá, viu? Muito bem-vindos, muito obrigado a todos. Deus os abençoe poderosamente, viu, gente? Obrigado por tudo. Olha, um monte de coraçõezinhos ali subindo. Obrigado, viu? Pronto, aqui na batedeira, Glória, esse barulho é uma bênção, viu? Gente, aqui na batedeira eu adicionei 6 ovos, claras e gema. Presta atenção, quando eu for fazer uma massa de pão de ló, primeira coisa, ou massa de bolo, forno 180 graus, não fica com pena de gastar o gás não, viu, gente? É, não fica com pena de gastar, deixa eu só ver se tá ligadinho, se tá tudo ok, prontinho, tá. Não fica com pena de gastar o gás ou a energia, por conta, ah, eu tenho que deixar 10 minutos aquecendo antes de trabalhar? Tem, sabe por quê? Porque se você começar a bater a massa do bolo
e deixar pro final, tipo, ah, 2 minutos, 3 minutos, vai ligar o forno ou aquecer o forno elétrico, enfim, sabe o que que acontece? A massa, tanto de bolo quanto de pão de ló, ela precisa da entrada num forno bem caliente, bem quente, tá? Para que ela possa desenvolver. Agora, se você colocar a massa em um forno que ainda está morno ou frio, sabe o que que vai acontecer? Ela não vai se desenvolver e aí a massa vai murchar, pode sim, até solar. Tem pessoas também que falam embatumar, mesma coisa. Bom, a partir de agora eu não preciso mais da batedeira. E aí é o seguinte, coloquei o forno para aquecer, o meu forno aqui elétrico já estava ligado pelo menos uns 10 minutos ou mais antes de começar a live, viu pessoal? Bom, aí sim, vamos para a batedeira. 6 ovos, clara e gema, a receita está aqui embaixo na descrição, viu? Deus abençoe a tua vida. Você está comigo hoje no Confeitaria 80. Por 2, tá? Você vai entender o que é o 80 por 2. Na verdade, são tortas que vende todos os dias. Ai, Alexandre, mentira. Fica comigo até o final que eu vou te dar todo o passo a passo para a abertura de portas aí na sua casa. Aí na sua casa você vai vender pelo menos uma torta todo dia. Eu vou te mostrar um caminho, o caminho das pedras, para que você possa fazer isso. Vamos lá? E eu vou decorar uma torta hoje aqui, tá bom? Fica comigo até o final, dá logo aquele joinha, traz o pessoal para aglomerar aqui, pegando o link, compartilhando, tá bom? Gente, meus amores, não posso demorar muito aqui, senão a massa, ou melhor, tudo isso que eu fiz aqui vai descer, e aí não vai ser legal. 6 ovos. Primeiro, você deixa os ovos batendo até que isso dobre de volume, beleza? Dobrou de volume, pessoal, velocidade máxima, ainda com a batedeira ligada, vai acrescentar o açúcar, tá? Que na verdade aqui eu usei uma xícara e meia de chá de açúcar. A xícara, como referência, eu uso aquela xícara de 240 ml, tá bom? Gente, diz pra mim nos comentários, eu tô de olho aqui em vocês, o som. Pra quem tá ao vivo comigo agora, nesse exato momento, tá chegando até você direitinho? A luz está te agradando? Me fala, dá aquele feedback para que tudo corra bem até o final, viu? Imprevistos, live sempre acontece. Bom, vem comigo para a bancada, tá? Nessa noite, quem está comigo ao vivo ou quem vai ver em outros dias, tá bom? Olha aqui, gente, ó. Aqui então eu tenho tipo uma gemada, né? Então os ovos junto com o quê? Com o açúcar. Aqui, gente, ó, já tá peneirado. Acabei de peneirar, eu vou misturar aqui aos poucos a farinha de trigo, bem aos poucos, com esse fouet de baixo pra cima, tá bom, crianças? De baixo para cima. Tá dando pra ver direitinho aí? Tá? Ó, que bacana. Se eu colocar força na hora de bater, a Ellen falou que o som tá ótimo. Obrigado, Ellen. É, obrigado a todos que falaram aí também, tá? Gente, se eu bater, se eu começar a colocar força aqui, batendo muito rápido, ou levar isso para a batedeira, tudo isso vai murchar e aí não vai ficar legal. Eu vou usar um pouquinho de baunilha branca, pode ser a baunilha escura. Quanto, Ale? Uma colher de chá, tá? Eu esqueci de colocar antes, então, já que eu lembrei, a hora é essa. Ó, preste atenção nessa massa, hein? Quanto de farinha de trigo? 2 xícaras de chá, eu acho que eu falei. Tá? Se eu não me engano, eu falei. Vai mexendo delicadamente. Essa é uma massa de pão de ló, digamos que escaldada. Aí na descrição da receita, eu coloquei somente a massa sem leite ou água. Mas depois eu conserto, tá? Eu vou fazer ela com água. Com água ali? Sério? Não vai mudar o sabor? As pessoas, elas não vão, de repente... É, achar ruim essa massa? Gente, pera aí que eu já vou falar olhando nos olhos de vocês aí, tá? A respeito de água ou leite. Pronto. Tá vendo aí? Agora sim, essa receita tem fermento, tá? Tem massas de pão de ló que não tem fermento, são aquelas massas bem originais, tá? Que é só farinha de trigo, ovos e açúcar, tá? Cuidado com excesso de fermento, gente.
o excesso de fermento também provoca algo que desanja a receita, tá? E não é nada, nada agradável. Ó, coloquei o fermento, eu vou mexendo bem devagar, de baixo para cima, tá? E agora chegou a hora de colocar a água quente ou o leite quente. Quantidade da água quente ou do leite quente? 240 ml, bem quente, tá? Beleza, gente, eu acho que vocês estão vendo aí, eu tô cortando um papel aqui redondo para poder adiantar para forrar o fundo da minha forma no aro 20. Eu só passo manteiga no fundo da forma, tá, meus amores? Ó, tem um pouquinho de manteiga aqui no fundo, lateral não, eu explico para vocês já já. Deixa eu só agilizar aqui para pôr essa massa ao forno, tá? Pronto, isto, maravilhoso, ó, tá vendo? Só o fundo, papel manteiga, papel toalha, ou então pode ser papel de pão também, tem gente que tem acesso a Ceasa, né? Vende papel de pão, lateral nada, tá? Pra massa poder crescer e não murchar, isso é importante. Vamos à água quente? Olha aqui, ó, água quente. Ah, eu queria colocar leite ao invés de água. Sua opinião é válida? Claro. Porém, gente, deixa eu falar uma coisa. Não faz nenhuma diferença você colocar leite aqui nessa massa, tá? Por quê? O que que o leite tem? O leite, ele é branquinho? Vai deixar a massa mais branquinha? Nada a ver. O leite tem o quê? Gordura. Vai deixar a massa mais o quê? Gorda, gordurosa, tá? Somente isso. Só isso, Alexandre, só isso, meus amores, não tem problema nenhum de você adicionar água em suas massas de bolo ou pão de ló, tá? Não vai fazer diferença alguma, eu tô falando para vocês de anos de experiência de trabalho fazendo sempre as mesmas receitas, tá? Vamos lá? Ó, esse aqui, na verdade, preste atenção. Essa forma que eu tô, que vocês estão visualizando aí, eu falei aro 20, mas não é um aro 20, tá? É um aro 25, tá bom, gente? É um aro 25, mas pode ser no aro 20, dá até para fazer dois aros 20. Eu deixei aí na descrição alguma tabelinha para você, eu acho que sim, tá? Então eu vou ter uma massa maior no aro 25, isso aqui é aro 25, tá? Se fosse no aro 20, poderia ser duas ou três no aro 15. E retangular. Dá uma olhadinha, por favor, para a gente poder agilizar. Aí embaixo, na descrição, tem. Ok? Deu para entender tudo? Beleza? Vamos levar, então, a massa ao forno. Essa levada da massa ao forno tem que ser logo de imediato, crianças. Por quê? Porque essa massa recebeu leite quente. Ou água quente, aqui foi água. Então, se eu ficar muito tempo com essa massa à minha disposição aqui na bancada, isso vai acabar acarretando num desastre. A massa vai solar, porque é uma massa pré-cozida. E o que que acontece, Alexandre, numa massa pré-cozida? Isso é legal? Muita coisa. Só para te dar uma ideia, assim, para você imaginar de uma forma especial. A massa recebeu água quente, ou poderia ser leite, como eu falei, né? Bom, você, como eu sou amante dos bolinhos Puma, né? A receita do bolo Puma. E eu já estive na empresa onde faz os bolinhos da Ana Maria Puma. Gente, eles trabalham com água quente e manteiga, tipo massa escaldada. A única diferença da massa deles para nossa, sabe qual é? É que eles usam, olha que bacana, gente, eles trabalham com açúcar invertido. O açúcar invertido, ele dá sabor, leveza, uma outra textura na massa. É a única diferença. Um dia a gente faz uma massa tipo bolo Puma aqui ao vivo para vocês. Depois deixa aqui embaixo na descrição ou coloca aí nos comentários. Eu quero a massa do bolo Puma, tá? Fica bem parecido. Aí, para ficar bem parecido, eu tenho que fazer sim a receita do açúcar invertido, tá bom?
Por sinal, aqui no canal tem para mais de 1.800 conteúdos e ainda não temos açúcar invertido. Eu sei fazer, então bora fazer. Gente, eu tô falando com vocês já organizando aqui. Primeira etapa, massa de pão de ló já foi pro forno. Segunda etapa, nós iremos fazer o gel de brilho, que é aquele gel bonito. Quando você passa nas confeitarias, você vê as tortas lá girando, né? Naquela vitrine refrigerada e toda derramando aquele drip cake brilhoso. E nós vamos fazer vermelho para a torta de morango, tá bom? Antes de fazer isso, eu quero te explicar através de um papel e uma caneta. Vamos fazer uma conta? Pega aí rapidinho, tá? Eu vou esperar aí 2 minutinhos. Gente, pega aí na sua casa. Ah, e para finalizar a live, eu vou fazer uma calda com conhaque, tá bom? E o recheio? Calma. Calma que a gente chega lá. Gente, o negócio é o seguinte. Já deu aquele like especial? Ainda não? É a oportunidade agora, viu? Eu vou falar uma coisa para você. Vale muito a pena você se inscrever aqui nesse canal. Por quê? Alexandre, me explica o porquê que vale a pena. Eu tenho para mais de 1.800 conteúdos, eu sou amante, apaixonado por confeitaria e já estou no ramo há mais de 15 anos. Clica aqui no botão inscrever-se e você não vai se arrepender, viu? Tá bom? Gente, o negócio é o seguinte, presta atenção. Eu vou te provar que confeitaria 80 por 2. O que é confeitaria 80 por 2? R$80 que vai virar 2 vezes 80. 2 vezes 80, 2 vezes 8, 16, não é isso? Então, seria 160. Olha que bacana. Eu vou te mostrar que através de R$80 você vai transformar em R$160. Vou te mostrar aqui na caneta. Pegou o papel e a caneta? Vamos fazer uma conta junta? Tá aí na tua sala? Tá sentado aí direitinho, assistindo aqui o canal, muito obrigado, viu? Então, vamos pra conta. Se você é bom de conta, na cabeça, faz junto comigo. Se eu tiver com um cálculo errado aqui, você me corrige, viu? Então vamos lá, eu vou anotando aqui, tá? No papel, depois eu mostro pra vocês. Tortas, existem várias coisas na confeitaria que todos nós trabalhamos com esses segmentos, temos que aprender. E só uma dessas coisas de confeitaria vende todo dia. Todo santo dia vende. São tortas. Eu vou te explicar por quê e como vender torta todo santo dia. Fica comigo, viu? Tá duvidando? Então vamos lá. Gente, R$80 em mãos. Você tem R$80, eu quero transformar esse R$80 duas vezes, vai dar 160, maravilha. Bom, gente, eu tô vendo o recadinho de vocês aí, depois eu mando um beijo, viu? Tá bom? No finalzinho, só pra não dispersar aqui. Ó, vou no supermercado e vou comprar 1 quilo de açúcar a R$ 4,99. Eu tô falando R$ 4,99 porque eu só uso açúcar União ou Neve, é um pouquinho mais caro, tá? E esse, quando eu tiver assim na soma, só para você poder me entender, para a conta não dar errado aí. R$ 4,99 eu vou colocar aqui, mas na hora de fazer o cálculo eu arredondo para 5, tá bom? Um centavo, né? Ok, só que 1 quilo de açúcar, essa quantidade que eu usei aqui para fazer essa massa, eu consigo fazer 3 receitas. 3 receitas, tá? Eu coloquei 2 vezes só para deixar essa outra aí de stand-by. Mas eu consigo fazer 3 receitas. Então vamos nessa. Investimento de 80. Farinha de trigo. Eu gosto de usar a rosa branca prêmio do saquinho verde. R$5,70. Eu estou fazendo um cálculo do mercado atacadão. É onde eu tenho um mercado aqui na região que eu moro, que eu costumo ir, que é o atacadão. R$5,70. Vamos aos ovos. Gente, que loucura. Os ovos encareceram de uma hora para outra. Ontem mesmo eu estive na rua e vocês acreditam que eu vi uma cartela com 30 ovos a R$24? Então, presta atenção na hora de você vender o teu bolo, a tua torta.
ovos estão caros, o que era muito barato. Você conseguia comprar uma cartela de 30 ovos a 10 reais. Ah, no ano passado, no início de 2022. Agora, não dá para comprar mais, tá? Então eu vou colocar, como eu falei, 80 por 2, eu vou colocar só 12 ovos, que seria duas tortas, tá? Então, 12 ovos, 9 reais, tá? Tá 8 em alguma coisa, em alguma região dessa aqui, é uma mercearia, no mercado. Então eu vou arredondar para 9, beleza? Então estamos com o açúcar a R$4,99, farinha R$5,70, os ovos, 12 ovos, 9 reais. Vamos pro fermento? Gente, eu coloquei o fermento aqui a R$7,90, mas na verdade eu gosto muito de comprar esse pacotão de 1 kg de fermento por 12 reais, tá? Se você achar aí, ó, beleza. Só que hoje, aqui na nossa contabilidade, eu coloquei aquele potinho que você já conhece. Eu gosto muito do Dr. Otic. Só faz fermentação no forno. Tá bom? Fica a dica. Fermento R$7,90. O leite, 1 litro de leite, R$8 reais, tá? Tirol, tem, enfim. Mas aí você pode usar água. Eu já te dei uma dica, né? Vamos lá. Leite condensado. O leite condensado, moça. Ah, maravilha. Ó, tá falando, nossa amiga falou que lá onde ela mora, em Pernambuco, a cartela do ovo tá custando R$23. Maravilha de caro, hein? Eita, eita nós. Vamos lá, gente. Olha aqui, ó. Leite condensado. Leite moça. R$6 e um quebradinho, tá? Mas aí você pode comprar, eu gosto muito do Piracanjuba. Tem gente que, ai meu Deus, só uso leite moça. Muito bem. Mas eu coloquei aqui R$6 cada lata, R$12. Chantilly. Chantilly, porque eu vou trabalhar com tortas. Então eu gosto muito também do Amélia da caixinha azul, tá? O Amélia Mix. Aqui no mercado, R$19,90, tá? Creme de confeiteiro. Gente, por que o creme de confeiteiro? Porque você vai trabalhar com tortas espelhadas, fazendo esse creme espelhada entre aspas. Existem outro tipo de espelhamentos de torta parecendo um vidro. Você reflete o teu rosto de tão brilhante. Aí é uma outra cauda, seria uma torta, digamos que de luxo. Bem diferente, né? Mas o nosso trato de hoje é fazer um espelho com o creme de confeiteiro. Esse saquinho aqui de creme de confeiteiro, na verdade, é o da Fine Line. Custa aí, gente, R$6,90, vai depender muito do estado, tá bom? Eu tô usando o da Fine Line, beleza? O que é creme de confeiteiro? Ela é um creme de pâtisserie. Mas aqui eu não vou fazer recheio com esse creme. Ao invés de colocar leite, eu vou preparar já, viu? Eu vou colocar água. E quando se coloca água, vira o quê? Um creme brilhoso para tortas e dá um efeito. Eu vou fazer passo a passo. Então pera lá, tudo no seu devido lugar. Gente, creme de confeiteiro, sabe quanto é que já deu essa soma? Vamos lá. O creme de confeiteiro R$6,90. Sempre quando for algum quebradinho de 1 centavo, eu vou colocando, tô fazendo a soma, faz comigo aí, eu vou te dar esse cálculo agora. Eu falei pra você que você tinha aí na tua mão pra gastar R$80. Eu quero começar, eu tô em casa, desempregado, mas eu quero tocar meu rumo, Alexandre, eu preciso trabalhar. Gente, isso aqui não é fórmula mágica não, tá? Isso aqui é força de vontade pra não pedir nada aos outros e você sair aí, colocar o pé na estrada. Faça chuva ou faça sol, não interessa. R$70, R$79,90, tá? A torta vai ser no aro 20. O aro 20, esse aqui que eu fiz foi no aro 25. Tem nada a ver, ó, já tá crescendo a nossa torta ali, maravilhosa, hein? O aro 20 é o seguinte, opa. Dá pra... Eu falei para vocês R$89,90, ok? Beleza. Ah, sim, vamos lá.
Ó, o total deu, olha aqui, gente, ó, R$79,90. Confere aí com vocês ou não? R$79,90, isso aí, ó. A Marina Garcia falou R$79,90. Maravilha, tá vendo? Eu fiz a conta aqui toda, fiz a soma e legal, olha aqui, ó. Aro 20, 24 fatias, tá? Que o Aro 20 vai te proporcionar. R$8,00 você vendendo cada fatia, sabe o que vai acontecer? Você vai ter 8 vezes 24, depois da torta toda pronta, tá? R$192,00. R$192,00, mas você foi ao supermercado, comprou todo esse material que eu tô te falando, tá? E vai poder fazer duas tortas, dá para fazer até três. Um litro de chantilly no aro 20, você consegue cobrir, não colocando exageradamente excesso de chantilly, você consegue cobrir três tortas no aro 20, tá? Uma outra coisa, para você pegar a visão, não bata um litro de chantilly de uma vez só no bowl, porque não vai dar o rendimento como manda o fabricante, porque a tua batedeira, o bowl da batedeira, ele é muito pequenininho, muito baixinho. Então, se você bater um litro de uma vez só de chantilly, o rendimento não vai ficar bom. Não vai ser o rendimento que falava ali, como o fabricante dizia na embalagem. Bate quanto, Ale? 500 ml. Depois, se precisar de mais, 500 ml, tá? Para que possa incorporar de uma forma especial o ar e poder fazer o chantilly render, tá bom? Fica a dica, viu? Agora, se você tem aquelas batedeiras profissionais, bem grandonas, eu não tô falando planetária, é outra batedeira, entende? Aí você pode bater um litro de uma vez só, tá? Agora vamos lá, gente, para finalizar essa história aqui, eu já ir para minha próxima receita. Gente, se você for no mercadinho, ou numa padaria, confeitaria, você vê tortas no aro 20, R$90 a R$100. Eu já vi tortas no aro 15, aqui próximo onde eu moro, na região dos Lagos, a R$78, no aro 15, pequenininha. Para mim o aro 15 é uma tortinha, mas aí faça o segmento sempre no aro 20, tá? Se alguém te pedir para fazer no aro 25, no aro 30, ok, mas no aro 20 seria o ideal, tá bom? Gente, vocês me entenderam que tem como você, com um pouquinho só de dinheiro, fazer esse tipo de investimento? E olha que eu não coloquei aqui a embalagem, porque aí, como é uma torta simples, você está começando agora, você pode colocar naqueles pratos de alumínio. Eu não gosto muito. Mas hoje em dia tem pratos de isopor que eu já comprei por R$4,90 para colocar uma torta no aro 20. Prato de isopor. Fica show de bola. Só você procurar. Melhor do que os pratos de alumínio que fica um pouco cafona. Não adianta você fazer uma beleza de torta e enfiar num prato de alumínio. Tá bom? Aqueles pratos de papelão, na verdade, né? Que tem o alumínio em cima. Gente, essa conta aqui é uma conta que vai te levar a, de imediato, a colocar a mão na massa, tá? Ale, mas você disse que você garante que eu consigo vender uma torta por dia. Você tem uma casa que tem uma garagem? Você não tem carro ali? Abre o portão, já coloca uma placa, ou vai sem placa mesmo, vende ali na sua vizinhança. Não tem uma casa com garagem, ok? Dá para colocar no portão? Fazendo uma estrutura com plástico, né? Tipo uma carrocinha, para as pessoas que estiverem passando na rua comprar. Você tem essa opção, ou vender por fatia, ou vender a torta inteira. E sempre que você for colocar uma torta na frente da tua casa, para poder chamar atenção, ou até no porta-mala do teu carro, limpa o porta-mala do carro, tá? Eu já vi, eu conheço alunos que fizeram um curso comigo lá em São Gonçalo e em Niterói, na porta do Plaza de Niterói, com a porta-mala do carro aberto, chique,
todo equipado ali, vendendo tortas, em frente ao Plaza de Niterói. Ok. Alexandre, mais opções. Aonde você mora, com certeza tem escola. Espera as crianças saírem. Hora da saída de colégio. Abre o carro, porta-mala, não tem carro. Dá um jeito de levar essa torta, colocar lá de uma forma especial. Eu tenho certeza que vai vender. Certeza. Torta chantilly, tortas de morango que chamam muita atenção, principalmente por causa do colorido. Torta de chocolate, sim, é um carro-chefe, mas nem agrada todo mundo, né? Mas agora tortas coloridas, morango, maracujá com chocolate, é um chamariz, tá? Agora é o seguinte, gente, quando você pegar essa torta e for levar algum canto especial para vender, enfim, ou sair por aí vendendo de boca a boca, se você colocar em frente à tua casa ou na porta de escola, tenha sempre uma torta aberta, para que a pessoa veja por dentro o recheio, a massa. Isso é um macete das grandes confeitarias. Não adianta você ter uma vitrine com várias tortas lindas, porém, na hora que a pessoa for ver, ela vai ficar na dúvida. Será que por dentro é bonitinho? Será que por dentro a massa do pão de ló é branquinha, tem bastante recheio? E aí você já vai dar um checkmate. Tá bom? Eu tenho aqui água, tá? Temperatura ambiente, a medida da água tá lá. Vem comigo. Eu não vou fazer aquele creme do sonho, tá? Eu vou fazer o gel de brilho. E se eu vou fazer gel de brilho, eu não preciso colocar leite de forma alguma, tá? Não teria o porquê. Vou acender o fogo. Botar numa potência alta, só para poder a água ferver de imediato. Só que esse gel de brilho, industrializados, eles não trabalham com açúcar. Eles trabalham com glucose. Para quê? Para que fique mais elástico. Drip cake, não venha ficar depois querendo cair, tá? Vem comigo aqui, ó. Eu tô dissolvendo a glucose, que ficou o resíduo aqui da glucose na colher. Deixa eu só ver se vocês estão me vendo direitinho aí. Então, né? Pronto. Tô só dissolvendo a glucose aqui, ó. E vamos lá. Pronto. Maravilhoso, usei glucose da Fine Line, tá? Mas se você não tiver com glucose disponível na tua casa, eu tenho certeza que você vai ter o açúcar, é claro, né? É óbvio. E aí você pode fazer com açúcar sem problema. Vamos lá? Então eu vou esperar agora essa água ferver. Tô só aguardando aqui ferver a água, mas deixa eu ver aqui o negócio, gente, porque tá complicado. Não tem nada complicado aqui não, gente, a gente que faz as coisas se complicarem, deixa eu só acertar o fio da meada aqui para poder dar continuidade à live. Pronto. Agora vai. Maravilha. Então vou só esperar aqui a água esquentar. Ainda vamos fazer a calda, tá, gente? Vamos lá. Deixa eu abrir aqui o creme de confeiteiro, para deixar em mãos. Ó, sempre que você for trabalhar com creme de confeiteiro, deixa primeiro o leite ferver ou água, tá? Eu tô usando aqui água, porque eu vou fazer o gel de brilho, tá? Gel de brilho para tortas. E aí, ó, a água já tá levantando fervura. Ali naquela água tem o quê? Nada mais, nada menos do que glucose. Mas se eu não tenho glucose, eu posso utilizar o açúcar. Isso aí, muito bem. Gente, agora eu vou adicionar meia xícara
de chá do pó para o preparo do creme de confeiteiro, tá? Que é o creme de confeiteiro, no caso aqui em questão, Fine Line, maravilha. Ó, a água já começou a levantar fervura. O que que eu faço? Eu vou pegar um fouet, que é esse batedorzinho de arame. Deixa eu só tirar, afastar um pouquinho daqui o bolo, senão vai derreter, né? Chantilly, daí derrete tudo. Vem comigo aqui pra bancada, ó. Falei que a live é bem grande hoje, tá? Pessoal que tá chegando agora, a live tá dividida em duas partes por conta de falta de energia aqui no local. Mas nós conseguimos retornar pra dar prosseguimento, tá? Maravilhoso isso, que bom, né? Tá vendo aí, ó? Aí o que que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar agora, ó, colocar o pozinho do preparo do creme de confeiteiro na água. Fica um pouquinho amarelinho, tá vendo, ó? Mistura, que ele vai logo querer engrossar, tá? Ficou um pouquinho do creme aqui? Eu jogo aqui o resíduo do pozinho. Deixa eu só diminuir a temperatura. Pronto. Ok. Ó, ficou esse creme brilhoso. Maravilha. Tá vendo aqui, ó? Bem cremoso. Tô só aproveitando o resíduo do pozinho que sobrou aqui no... no pote. Apaguei o fogo, tá? Não vou utilizar mais. Deixa eu só me organizar aqui na bancada para que eu ganhe espaço, viu? Que depois a gente vai falar sobre a calda do bolo. Então a massa de pão de ló já tá quase pronta, né? Tomara que essa massa fique top por causa da falta de energia. Daí eu não sei o que que vai acontecer, mas eu espero que não me estrague. Eu vou pegar aqui um pote, ó, para passar pro pote, para vocês poderem ver como ficou essa calda, tá? Fica tipo uma geleiazinha. Ó, deixa eu falar uma coisa para vocês. Volta aqui, ó. Caso vocês achem que essa geleia ficou um pouquinho mole, eu posso colocar o quê? Um pouquinho mais de pó para o preparo do creme de confeiteiro. Tô achando que ficou só um pouquinho mole por conta que eu não pesei. Vou ser bem sincero, eu coloquei a olho. Aqui, ó. Eu posso dar uma engrossada que não vai embolar, não vai entelotar de forma alguma, tá vendo? Ó, nem estou com o fogão ligado, já ficou top. Pronto, já deu uma engrossada. Viu que bacana? O creme de confeiteiro da Fine, esse creme industrializado, ele te dá essa possibilidade, né? Se fosse o creme de confeiteiro feito caseiramente, você não ia ter essa possibilidade de colocar nada em pó para engrossar, logo já ia embolar, né? E gente, eu, Alexandre Alarcão aqui, eu fiz muito creme de confeiteiro quando eu trabalhei no aeroporto, fazendo refeição para a companhia aérea, né? Trabalhei durante muitos anos no aeroporto e o creme de confeiteiro lá não era esse creme de confeiteiro industrializado, não. Era o creme de confeiteiro feito à mão, né? Ou seja, um método antigo, tá? Então o creme de confeiteiro tá pronto. Na verdade, eu tô falando toda hora, creme de confeiteiro, creme de confeiteiro. Mas isso aqui é um gel de brilho. Presta atenção, meus amores. Eu vou colorir esse gel de brilho com corante vermelho, seja ele em pó ou em gel, tá? E você também pode dar sabor. Se a minha torta é de morango, eu posso colocar um pouquinho de essência de morango para dar um gostinho especial. Se minha torta é de maracujá, pode colocar maracujá. Ó, não exagera, tá, gente? Porque eu tô usando um corante que ele já é forte, que é o corante extra forte da Fine. E aí, ó, olha como é que já fica. Tá vendo aqui, ó? Uma geleia de brilho vermelha. Ah, eu quero mais vermelho? Quero. Achando que tá faltando um pouquinho mais de vermelho. Pode usar aquele vermelho pra maçã do amor, aquele pozinho que você usa da maçã do amor. Vai ficar tão bom quanto, ó. Agora já melhorou um pouco o tom. Já ficou um vermelho mais
fechado, né? Para aquele vermelho que vai chamar a atenção. Pronto. Agora vamos lá, presta atenção. Esse gel acabou, eu acabei de fazer o gel. Não posso colocar logo de imediato em cima de uma torta de chantilly que vai derreter tudo, é lógico, né? Então, enquanto esse meu gel aqui, ele vai esfriar, né? Eu vou colocar ele para esfriar bem rápido ali, para a gente poder utilizar ele já já, ó. Ficou com uma consistência boa demais. Eu vou mostrar para vocês numa colher, daí fica melhor. Vou pegar uma colherzinha aqui, para ficar melhor o visual. Aqui, achei. E outra coisa, galerinha, você pode fazer essa geleia de brilho, colocar em potes, tá? Essa geleia, essa quantidade que eu fiz aqui, dá para você usar aí pelo menos em umas 3 tortas. Rende bastante. Porém, é o seguinte, preste atenção no pulo do gato. Fez o gel de brilho, coloca o gel de brilho num potinho com tampa e deixa na refrigeração, não congela, tá? Foi usar ele de novo? Você tira ele da geladeira, deixa ele tomar a temperatura ambiente. Se você tiver micro-ondas, 20 segundos, não 30 segundos logo de cara, para não ferver demais esse gel, tá? De 15 a 20 segundos no micro-ondas, ou então coloca no banho-maria para ele dar uma mornada e voltar com a elasticidade, para que você possa colocar em cima da sua torta e trabalhar com perfeição, tá? Olha isso aqui, gente, ó, presta atenção, ó. Olha como é que ficou bem bacana, ó, tá vendo? Esse vai ser aquele efeito escorrendo na torta, olha. Se você for trabalhar com torta de limão, vou te dar uma dica. Ó, enquanto isso, eu já vou mexendo aqui para ele esfriar mais rápido. Se você for trabalhar com torta de limão, presta atenção. Vou fazer um banho-maria aqui, que aí vai mais rápido. Só para ele esfriar bem rapidinho. Se você for trabalhar com banho-maria, olha. Se você for trabalhar com torta de limão ou pistache, cuidado com o tom do verde, tá? Cuidado com o tom do verde. Não é para colocar aquele verde tipo folha. É só umas gotinhas para ficar um verde bem sutil, bem leve. Não aquele verde cheguei, né? E se você for fazer torta de pistache, usa o verde limão. Vai ficar top dos tops, tá? Bom, o gel de brilho, já dei toda a dica. Sobrou o gel? Coloca num pote com tampa e leva para a geladeira. Quanto tempo, hein, Alexandre? Gente, isso aqui dura uns 7 dias ou até mais. Só tem que ter cuidado para tua geladeira não ter nada de comida, né? Coisa salgada para não dar cheiro. Por isso que tem que ter uma tampa. Tudo que vai para a geladeira tem que ter tampa, né? Até a nossa garrafa de beber água, para que não fique pegando o cheiro de geladeira, não é isso? Bom, gente, tá prontinho o gel de brilho, ficou maravilhoso. Eu vou mostrar bem de perto aqui para você, ó. Como eu falei, se você tiver aí uma essência de morango e quiser colocar aqui, eu vou ter um gel de brilho aromatizado, tá? Abacaxi, morango, sabor que você quiser. Bom, ele vai descansar para poder esfriar. E agora chegou a hora de falar sobre calda e fazer calda. Antigamente, gente, quando eu trabalhei na Casa Sendas, lembra da primeira live? Você, quando eu trabalhava na Casa Sendas, se fazia uma calda que carinhosamente eu chamo de calda de chá. Água, açúcar, cravo, canela, limão, laranja, maçã, misturava isso tudo, né? Então era uma calda de chá, uma calda aromatizada, uma água aromatizante, né? Aromatizada. E era legal, muito, só que aí as coisas foram se evoluindo e também existem confeitarias que eu trabalhei fora da Casa Sendas, que só trabalhava com água e açúcar. Colocava para ferver e olha que confeitarias grandiosas. Eu passei inúmeras confeitarias. E aí, pessoal, as pessoas podem achar que você molhou o bolo com água. Tem muita gente por aí que fala assim, nossa, eu não vou mais naquela confeitaria ali, porque aquela confeitaria molha o bolo com água. Tem que tomar cuidado, viu? E hoje eu quero te mostrar uma outra calda que eu faço, que é muito legal. Eu vou pegar aqui os ingredientes, já tá aqui na espera.
eu vou fazer a metade da receita, tá? Porque depois, quando você for assistir a primeira live, que ficou em pedaço, você vai me entender, tá? Na descrição. E vou deixar também a receita nessa descrição aqui, tá ok? Gente, o negócio é o seguinte, aqui eu tenho, presta atenção, água filtrada, pelo amor de Deus, não vai ali na pia e vai na torneira e pegar água que vem direto da tua caixa d'água. Água filtrada, tá? Por quê? Para que evite bactérias, enfim, gente, não vou ficar me alongando aqui. Ou então, a mesma quantidade que você colocou aqui na jarra de água, leite, pode ser leite, ok. Água ou leite, leite condensado, agora tem um ingrediente chave para que a minha torta fique protegida. Fique uma calda gostosa, porém, não vai azedar, tá bom? Gente, tudo isso que eu estou fazendo aqui, eu vou guardar, vou montar uma torta hoje e tem mais live por vir, tá bom? Olha aqui, ó. Então aqui eu tenho uma água filtrada, tá? E agora eu vou adicionar o leite condensado. Qual é a quantidade do leite condensado? Já falei que vai estar na descrição a receita, tudo passo a passo. Deixa eu só lavar o batedor que eu acabei de utilizar. Pronto, já está em mãos aqui, para que a gente possa dar continuidade, viu? Confeitaria 80 por 1. Por 1 não, 80 por 2. R$80 de investimento, duas tortas. Mexeu bem? Ó, tá vendo? Eu trabalhei, gente, como eu falei que eu trabalhei em inúmeras confeitarias, tem confeitarias que só misturam água, leite condensado, sem problema nenhum, como eu tô fazendo aqui. Porém, não filtram a água. Atenção, confeiteiros, hein? Eu tô falando porque eu passei em muitas confeitarias que trabalhavam desse jeito. E aí não é legal. Bom, agora eu vou colocar o ingrediente chave que vai fazer com que essa calda ajude a conservação do bolo no geral, que é um poderoso destilado. E nem vem com aquela historinha de que, ah, meu Deus, eu não bebo nada, eu tenho alergia à bebida. Gente, isso aqui ele vai evaporar, tá? Só é para absorver o conservante que tem aqui no conhaque. Não é essência de conhaque. É conhaque ou rum, tá bom? A quantidade vai estar embaixo na descrição. Olha aqui, ó. Vou colocar o conhaque. Conhaque, hoje em dia, tem conhaque bem baratinho que você encontra onde? No supermercado, né? Então, ó. Conhaque. Ou pode ser também o rum. Nada de essência, tá? Eu tenho aqui já, gente, preparadinho aí, como você tá vendo, essa garrafinha que ela é maravilhosa para você regar seus bolos e tortas. Quem é que tem uma dessa? Me fala aí nos comentários, porque eu quero ver, ó. Tá vendo, ó? A calda, eu posso deixar ela... Deixa eu só pegar uma coisinha aqui, rapidinho, gente. É bem vapt-vupt. Pronto. Já peguei. Bom, a calda eu posso fazer e deixar ela na geladeira, tá? Se eu deixar essa calda na geladeira de um dia para o outro, não deixa na porta. Deixa lá atrás na geladeira, porque na porta não refrigera legal. Beleza. De um dia para o outro. Depois é só sacudir bem, vai regar o seu bolo. Bacana. Tem conservante na calda? Tem conservante na calda. Maravilha. Agora, se você quiser congelar, melhor ainda, tá bom? O tempo de geladeira lá atrás seria em torno de 3 dias no máximo. É o tempo da torta totalmente pronta, tá? Na refrigeração. 3 dias. 72 horas, tá bom? Agora, numa vitrine refrigerada, a mesma coisa. Então, não tem como você encalhar com as tortas. Eu vou te dar uma dica fundamental na hora que eu estiver decorando aqui, tá? Então olha aqui, ó. Ah, ela tem uma tampinha especial. Olha aqui, gente, tem um chuveirinho aqui nessa tampinha que funciona assim, ó. Deixa eu só mostrar. Vocês têm esse regador de calda? Olha isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha que bacana. Então você vai regar a sua torta perfeitamente. Claro que eu não vou desperdiçar
já vou deixar aqui. Eu tenho uma calda de chocolate que eu vou falar agora, que é o seguinte. Essa mesma calda que você fez branca, eu acrescentaria aqui chocolate em pó, bate no liquidificador para tortas de chocolate. E aí você não vai colocar nem conhaque e nem rum. Sabe o que você vai adicionar? Você vai adicionar licor de cacau. E vai ficar uma delícia, gente. Aí você vai ter uma confeitaria fina. Bom, gente, chegou a hora de decorar essa torta no aro 20. Essa daqui é no aro 20. Incrível, tá? E vamos decorar com o bico, a parte de baixa, com o bico 21. 21 não, desculpa. Com o bico 1M, que é o queridinho dos confeiteiros. Mas antes, eu tenho uma grande surpresa para vocês, por isso que não poderia deixar de dar continuidade à nossa live. Mas presta atenção em tudo que eu vou te passar agora, tá? Que maravilha, tá ótima. Show de bola. Eu pensei que a massa ia dar problema, né? Por conta da queda de energia. Amanhã eu vou mostrar uma torta feita com essa massa, com outro tipo de cobertura. A gente vai fazer uma cobertura instantânea, marshmallow. Me esperem amanhã. Bom beijo. Completar aqui agora, porque eu vou vir, ó, completando com glacê, chantilly, na verdade, ó. Eu só não entendi aqui, gente, por que o chantilly, isso aqui não é chantilly, tá? É chantininho. Ele ficou um pouquinho amarelado devido à espera, não sei se foi isso, né? Ó. Já estava aqui no saquinho de confeitar, teve aquela espera, acabou a luz, e aí ele deu uma queda de coloração, não entendi. Já aconteceu isso com vocês? Depois me falem aí nos comentários, por favor, tá bom? Vamos lá, ó. Vem aqui no meio, tô colocando aqui, ó, concentrando aquela sobra. Pronto. Tá vendo o quanto que sobrou de gel de brilho? Vou colocar num pote com tampa. Amanhã eu vou mostrar pra vocês de novo, tá? Como é que ele tá. Ó. Gente, fala a verdade. Você vê uma torta dessa, você já vai querer comprar. E outra coisa, gente. As pessoas, elas comem com os olhos, né? Olha aí que bacana, ó. Maravilha. Tá vendo? Aqui no meio você pode colocar uma cereja, morangos, castanha aqui por volta da lateral. Então, fala pra mim, uma torta dessa aí, não vale ou não vale R$80? Vale até mais, né? Por quanto você estaria vendendo uma torta dessa? Me diz aí, gente. Olha aqui, ó. We'll be right back.
foi legal. Deixa eu voltar aqui a tela de inicial, ó, já dei um zoom bem bacana. Por quanto você cobraria uma torta dessa no Aro 20, aí na tua cidade? Quanto seria uma torta dessa com recheio de morango? Me fala, viu? Quero saber. Pronto. Olha que bacana. Gente, eu amei estar com vocês e a massa eu já tinha dado por perdido, viu? Eu já vou até tirar aqui, ó, na lateral, só tirando. Lembra que eu falei para vocês que não precisava colocar, ou melhor, untar a forma na lateral, lembra? Não precisa, gente. Sabe por quê? A lateral é assim, ó. Se você untar a lateral, o bolo ele cresce. Depois ele vai ter uma queda porque vai ficar a lateral escorregadia, tava untada, descola da parede e aí o bolo desce. Quando você não unta a lateral de qualquer receita de massa de bolo, não unta a forma na lateral, a massa ela cresce, se prende na parede e aí sabe o que que acontece? Ela fica retinha, não cai, não faz aquele balão. Olha aqui para vocês verem, eu vou virar a massa para vocês verem o que que eu estou falando, tá? Vou mostrar bem direitinho para vocês. Vou pegar aqui um prato. E é isso daqui, ó. Virei, tá? A massa acabou de sair, gente, ó. Olha, que pão de ló mais que incrível. O que que eu falei para vocês? Que é só para colocar... papel, manteiga. Olha isso aqui, gente. A massa já veio saindo, ó. Olha a massa branquinha por dentro, ó. Tá vendo? Que maravilha. Entendi. É isso? Depois me fala aí, tá bom? Gente, muito obrigado pelo carinho de todos vocês. A live terminou. Essa live...